Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Jean Máquinas de Lavar. Trago hoje para vocês uma lavadora da Consul CWC08, uma lavadora de 8 kg de capacidade, né? Para iniciar o vídeo, vou pedindo desculpas pelo tempo que eu passei para postar um vídeo, né? Tá com muito tempo que eu não posto, né, gente? Para vocês aí inscritos no canal, né? Mas é questão do tempo mesmo, certo? O tempo tá muito corrido para mim. Mas vamos aqui o assunto de hoje. Já está desmontada, como vocês mesmos podem ver, né? Ali é só o tanque, o cesto tá ali já, agitador, capa, o X, né? O X e o mecanismo, né? Certo? Mas o assunto de hoje é por quê? Porque a dica de hoje vai para quem utiliza pouco a lavadora, né? Certo? Porque devido ao uso pouco da lavadora, vou mostrar o que aconteceu com essa, né? Porque assim, o comum de hoje, né? Das lavadoras, Consul principalmente, né, gente? Que o assunto de hoje é sobre a Consul, é que travam o eixo mecanismo, né? Que é aquela peça lá, certo? E o que aconteceu com essa foi um pouco diferente das demais, né? Foi o rolamento que acabou, certo, gente? Tá aqui o rolamento todo enferrujado, que era o que acontecia mais antigamente, né? Era que acabava o rolamento e não acabava o mecanismo, né? Mas essa foi justamente isso que aconteceu, igual as antigas, né? Que as de hoje acabam que dá vazamento aqui interno, nesse eixo aqui, que é o eixo de lavar, né? O retentor estoura, vaza óleo para dentro da lavadora, apesar de já ter iniciado nessa, ali é sintoma de vazamento de óleo daqui, da caixa, né? Vaza da caixa para dentro do cesto, né? Certo? Aqui já iniciou o sintoma, mas poderia ter utilizado mais tempo se não fosse a questão do que aconteceu, que eu vou já chegar ao ponto, certo? Então, o que acontece hoje é vazamento aqui no retentor do eixo, né? Vaza água, mistura aqui, o óleo vaza para dentro e a água vaza para a caixa, né? Mistura, no caso, né? Enche a caixa aqui de engrenagem de água. Acaba que uma hora estoura o retentor da caixa aqui embaixo, cria folga no eixo, tanto cai a correia, não segura mais, né? Como também chega a travar o eixo aqui no tubo, né? Então é o que mais acontece nas lavadoras Consul hoje em dia, certo? Então, mais o que aconteceu com essa foi o seguinte: devido a cliente utiliza pouco a lavadora, então o que acontece? O retentor fica seco, né? Acaba que o enferruja, devido a ela molha e passa um tempo seco. Aí o retentor se abre, incha, né? Certo? Devido que o ferrugem. E quando o retentor se abre, acaba que lasca o tanque, né? O tanque da lavadora. Certo? E na próxima lavagem não sustenta a água. A água vaza aqui, acaba o rolamento, e se continuar vai acabar motor e os demais componentes. Tá certo? Então qual é o procedimento aqui? O procedimento é ou vocês utilizam o salva-tanque, ou vocês substituem o tanque por outro. Se vocês tiverem na sua sucata ou arrumar com um amigo, ou o cliente decidir comprar um tanque novo, que geralmente não é o caso que acontece, né? Porque um tanque não é tão barato, chega aí a 200 e tanto, 250, talvez até mais, quando vem botar o frete, né? Então vou virar aqui a lavadora
pra gente ver embaixo. Já virei aqui, né? Certo? E olha aqui o que aconteceu. Certo? Lascou o tanque, né? Então o procedimento é o quê? Como eu falei, ou substitui o tanque, se você tiver aí, ou se o cliente comprar, ou você corta aqui e bota um salva-tanque, que eu tenho um vídeo aí mostrando, realmente funciona, eu aprovo. Pode colocar o salva-tanque que resolve, certo? Se vocês não souber como colocar o salva-tanque, pode assistir aí, seguir os vídeos no meu canal, que vocês vão achar um vídeo ensinando como colocar, certo? E sem falar que vai ter que fazer a limpeza, né? O procedimento é esse, fazer a limpeza no cesto, tanque, se for aproveitar esse, ou no outro que for colocar, e substituir rolamento, retentor e mecanismo, né, gente? Então a dica de hoje é só essa, né? Quem não é inscrito aí, se achar que o vídeo interessa a você, por favor, se inscreva, ative o sininho das notificações. Muito obrigado mais uma vez.